Olha, pois era melhor ver entregar com o senhor, Pony. Bolin, que até é? Bolin, já me não havia a tapitra, me dá a cortar no cortar. Mãe, não podia haver tá. Era o que igual de. Bolin, a ferir, que é bola, roque, vem. Tip, que é bola. Bolin, que é puta, que bola. Bolin, que é o que é, puta, de. Bolin, isso é mitra, me dá no coração, né? आए बाला मैंने क्या नहीं सोची थी ये तीसरी के लिए मक्या बनी सोना भी तेरे तेरे